Aqui tá em São Paulo, né? Tá sol, ó. Tem um sol maravilhoso aqui. E eu vou mostrar para você um pouco do jardim. E tem uma discussão que eu gostaria de dividir com você no nosso encontro, nosso momento. Tudo bem? Então, vamos lá. Até daqui a pouco. Olha só esse arbusto. Eu vou afastar para você ver um pouquinho melhor. Tá vendo esse arbusto? É fantástico. Eu vou aproximar então, tá? Para você ver como é que é essa planta. Vou pegar um outro ângulo aqui. Tá dando pra ver? É bem legal, né? Ó, tá enorme. E eu tô gravando, registrando essas imagens antes que cortem ele. Porque olha que lindo isso. Porque tudo que fica grande, né, é uma tendência nessa vida. Tudo que fica grande, fica no auge, tem que ser cortado. Tem que ser podado. Então, antes que podem ele, eu estou registrando o que a natureza fez. É muito bonito. Ele é grande, ó. Ele tem um tronco forte. Muito forte. Olha isso. Ele está bem enraizado. É lindo, né? E do lado dele, antes dele, tinha esse e tem esse. Olha só esse aqui. Esse aqui era um galho. Que alguém jogou, cortou e jogou na calçada. Era um galho raquítico, que vinha de uma planta raquítica, porque a casa onde ele morava, quer dizer, ele vivia, a responsável pelo imóvel, reprimia muito ele. Era ele e mais um outro, era um casal. Um ela destruiu e jogou na calçada. Eu recuperei e peguei todos os pedaços e distribuí. E olha só o que aconteceu com ele quando ele encontrou um lugar que dava carinho para ele. Mas tem outros pedaços dele por aqui, ó. Esse é outro. Tá dando para ver? Olha, esse é outro. Outro pedaço. Olha o tamanho que tá. Ó, tem outro pedaço lá embaixo, né? Aquele ali. Tem outro pedaço aqui que também tá grande. Tem outros pedaços ali atrás da bandeira do Brasil que não dá pra ver. Ou será que dá? É, dá sim, olha lá. Né? Então. Então, essa é uma planta que estava reprimida. E que não existiria mais nesse mundo, mas no entanto, com uma oportunidade, olha só a vida que ela tinha, que tinha sido abortada. Não, né? Não, né? Agora, esse aqui que eu acho interessante, sabe por quê? Porque na verdade isso aqui é mato. É um mato. E agressivo, ó, porque ó, ó o espinho que ele botou no meu dedo, ó. Além de ser mato, ele é agressivo, tá vendo o espinho?
Acho que não, né? Agora deu. Ó. Ele é agressivo, ele tem espinho. Então, planta dá flor, fruto, mel, mato aí, ó. Espinho. Aí eu te pergunto, uma pergunta que eu me fiz. Qual a diferença entre um mato e uma planta? Por que que um é planta e o outro é mato? Olha lá, planta. Olha o tamanho que ela tá. Linda, né? Era um galinho. Esse aqui também era um galinho. Que ela também é planta. Mas esse é mato. Voltei. Tá bom? Então, por que que esse é mato e o outro é planta?